20 anos, 10 anos, 5 anos, 1 ano e você ainda não fala a minha língua. Então isso é uma barreira. Você pode viver, você pode até limpar casa, você pode até pintar paredes, mas você vai se reduzindo ao gueto porque você não pode expandir. E existe um preconceito, e o preconceito ele é real, ele está aí. A falta de oportunidades vai chegar, mesmo que não te falam, mesmo que não vão te contar por que você não tem as oportunidades, porque você foi rejeitado em alguns lugares, possivelmente por causa da língua. Então, existe sim um preconceito, ele é real. Você acharia muito estranho se alguém fosse morar no Brasil e depois de 1 ano, essa pessoa não fala nada português. Depois de 5 anos, 10 anos é um absurdo. Você vai pensar que tem alguma coisa errada com essa pessoa. E isso é o que nós pensamos. Por que você pensa que você pode morar nos Estados Unidos e fazer a mesma coisa? E vai achar que vai conquistar o sonho americano? E você pode dizer mais, muita gente faz, muita gente conquista,